Fala galera, aqui é o Thiago Silva, estou aqui para mostrar um pouco do Parque dos Príncipes, onde joga eu, Neymar, Dani, Marquinhos, Lucas, entre outros brasileiros. O campo ele é muito, muito bom para se jogar futebol. É uma grama meio que mista, com grama normal e grama sintética. E fica bem ralinho, molhadinho, do jeito que a rapaziada gosta. Aqui tá meus diretores. Ó, que vida boa, cara. Ó, a vida boa deles, ó. Vida linda, velho. E aqui acesso do túnel pro vestiário. A gente fica aqui. E aí o juiz dá a ordem de entrar e quando entra. Tem umas coisas diárias aí fora que sobe e aí significa que a gente está entrando em campo. E aqui é o vestiário visitante. Aqui é o corredor onde por a gente chega. E aqui do outro lado é o nosso vestiário. O vestiário foi modificado. Ficou muito, muito lindo. E bem agradável para que a gente possa chegar e se sentir em casa, né? Aqui é o nosso elenco, junto com o presidente, o treinador. Aí vem jogador por jogador, né? E aqui é o início do nosso vestiário, já é aqui à direita. Aqui é a sala de aquecimento. Se você reparar ali do outro lado, já é o nosso vestiário para que a gente se troque. Então a gente tem esse acesso aqui livre. Então a gente faz a preparação do jogo aqui, o aquecimento, antes de ir para o campo. Dani já conhece. Renato passou a conhecer. O Marcelo fingindo que está fazendo abdominal. Olha lá, olha o Dani fingindo que tá fazendo alguma coisa. Olha lá. Tá fazendo nada, só resenha, velho. Aí sai dali, tem o nosso vestiário, com uma parte aqui que fica um pouco de alimento pra que a gente coma antes de ir pro campo. Ali tá os queridos resenhando. Aí tem um bando de fanfarrão aqui. Olha. O Juliano tomou meu lugar, tá vendo? Ó, esse aqui é meu lugar normalmente, mas me passaram pra lá. Ó, o Marquinho aqui, ó, o Paulinho. O Paulinho roubou. A gente vai, ó. Mudou de lugar todo mundo, mas faz parte. Cara mais bonito, sou eu. É feio, né, velho? Ó. E a Índia? Olha a Índia. Tem duas televisões que o treinador utiliza para passar a parte tática pra gente. É uma que ele consegue mexer com os dedos, né? Aí no intervalo dos jogos a gente já tem um acompanhamento das bolas paradas. Ele mexe aqui com o dedo, vai mudando o jogador, enfim. A parte tática nossa do jogo, da equipe adversária também. Aí aqui a gente já tem acesso à parte de fisioterapia, né? Onde a gente coloca a atadura, onde a gente se prepara para os jogos também. Ó, bem amplo, né? Com uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Mas durante o jogo a gente usa mais ou menos 7 a 8 macas aqui nessa parte. E agora a gente vai para o outro lado ali, que tem a sala do treinador. Aqui tem algumas fotos nossas. Do título da Copa da Liga. Ó, tem o Luquinha. Marquinhos já tava aqui. O Max, o Mota. Deixa eu ver, não tem mais. Mais brasileiro não. Então, pra cá fica. A sala do treinador é no fundo lá. Aqui é a sala. Do fisioterapeuta normalmente. O pessoal fica por aqui.
E aqui tem a sala do treinador. Deixa eu ver se o homem tá aqui. O homem deve estar aqui. Ó, aqui por enquanto tá o Luiz, ó, tá vendo? O treinador reúne aqui com a comissão técnica no intervalo dos jogos. Dá 5 minutos, ele vai lá pra poder falar com a gente. Ali tem a saídinha pra outra porta aqui, que é dele também. Dá pra entrar por aqui ou sair por ali também. Valeu? Galera, obrigado, foi um prazer apresentar um pouquinho do nosso estádio, do nosso vestiário pra vocês. E até a próxima, tá? Um grande beijo, tchau!